Mas como eu disse na. És aí para curtir, não é para. Para fazer competição. E é tudo para competição. Olha bem, isto aqui, eu não sei se é muito alto, porque dava um salto. E é tudo para competir, era isso. Yo! Opa! Oi, Cláudio! Eu fui tipo. É logo! Tem pote! Aqui é a pato! É! É! Agora consegui pôr as mãos! Não está muito fundo! Não, mas olha, tu não precisas ele para nada, Isabel.